Olá, galera do sétimo ano, tudo bem? Vamos iniciar mais um vídeo de lançamento. O vídeo de lançamento de hoje está no livro de português, né? O conteúdo está lá no livro de português, na página 289. Nós estamos na aula de número 2, certo? Nós entramos aí com o conteúdo de artigo de opinião na aula de número 2. Hoje nós entramos com o conteúdo que está lá no livro de português, na página 289. Nós vamos falar de um assunto que vocês já conhecem, um assunto bem tranquilo, mas nós precisamos retomar um pouco este assunto, falar mais um pouco deste assunto, para que não haja confusão com relação a ele, no sentido da escrita, né? Porque, como eu digo para vocês, eu já disse para vocês algumas vezes e volto a falar. Nós precisamos ter certeza de que a nossa grafia, de que a forma como nós escrevemos está de maneira adequada, para que nós possamos ser bem compreendidos. Ok? Então, vamos lá, galera. Uso de mais e mais. A e A com H. Mal com L e mal com U, ok? Hoje o nosso conteúdo é mais um lembrete de algo que vocês já sabem. Qualquer dúvida com relação a isso, não hesitem em me procurar, ok, galerinha? Então vamos lá. A língua portuguesa nos oferece uma variedade muito grande de palavras para podermos nos expressar. No entanto, apesar de serem pronunciadas da mesma forma, muitas palavras expressam sentidos completamente diferentes. Ao escrevê-las, é preciso ficar muito atento. Nesta sessão, vamos conhecer algumas delas. Um erro muito comum também, galera, não é só a escrita, é a fala também com relação ao mais, né? Quando nós falamos de uma conjunção adversativa, quando nós falamos aí também de um advérbio de intensidade, a palavra é mais, independente de ser com i ou não. Muitas vezes a gente ouve alguém falar mans, mais, mas não é, a pronúncia não é assim, correto? A pronúncia é mais, tanto um quanto o outro, certo? Vamos aí, leia a frase abaixo, procurando observar o uso das palavras mais e mais. Sei que preciso me dedicar mais, mas não tenho tempo. Então perceba que o mais com o i está dando a ideia aí de uma intensidade, de uma quantidade maior de alguma coisa. E o mais sem o i, ele está dando essa ideia de porém, contudo, no entanto, uma conjunção coordenativa adversativa. Ok? Então, mais com i expressa quantidade ou intensidade. Neste caso, é o oposto de menos. Então, uma dica para vocês é sempre quando tiverem essa dúvida, né? Se porventura tiver essa dúvida, eu acredito que a partir de hoje não, tente substituir essas palavras por outras. Por exemplo, mais tenta substituir por menos e vê se vai fazer sentido a frase para você. Olha aí a primeira situação ali, ó. Sei que preciso me dedicar menos. Olha aí, fez sentido. Não num contexto, né? Porque a gente não precisa se dedicar menos a nada, quanto mais, melhor. Mas ela não fez sentido? Agora, olha o mais sem o i. A gente poderia substituir por porém, contudo, no entanto, ver se faria sentido. Sei que preciso me dedicar, porém. Aí não faz sentido, né, galerinha? E o mais sem o i é a mesma coisa. A gente vai substituir, faz a troca aí pelo porém, pelo contudo, para ver se vai fazer sentido. Ok? Vamos continuar. Nós temos agora aí, ó. Eu não o vejo há muitos anos. Tempo decorrido, galera. Tempo no passado. A gente vai utilizar o A do verbo haver com H. Há situações em que é preciso ter calma, ok? A gente está falando aí também no sentido de existir, né? Então existem situações em que é preciso ter calma. Daqui a 2 meses, olha aí o tempo.
Tempo futuro, ok? A cidade mais próxima fica a 20 quilômetros. Olha aí, indicando distância. Certo? Então, as palavras destacadas também costumam confundir bastante. No caso, o A com H e o A sem H. Mas é simples perceber a diferença entre elas. Observe. A com H expressa tempo no passado, é aplicada como equivalente a existir. Nas duas situações, é uma das flexões do verbo haver. Ok, galerinha? Difícil, né? Não é difícil, não. Há dias venho trabalhando nisso. Passado. Há dias venho trabalhando nisso. Olha aí a ideia. Venho trabalhando nisso já há bastante tempo. Há um problema aqui. Olha aí, existe um problema aqui, da ideia de existir. E o A sem o H. Expressa um tempo futuro ou é aplicada para indicar distância. Daqui a pouco estaremos juntos. Olha aí, futuro. Minha casa fica a alguns metros da escola. Distância. Bem fácil, né, galera? Bem tranquilo. Vamos continuar. O mal com L e mal com U. Olha aí. Outro par de palavras que confunde bastante, né? Mal com L e mal com U. Observe, ele pediu explicações no mau momento. O amor sempre vence o mal. Ela mal chegou e já foi para a praia. Olha aí, mal é o oposto de bom. Então, quando a gente faz essa substituição também, olha aí a ideia. Ele é um homem bom no lugar de mal. Então, a gente já percebe que fez sentido a frase, né? Então, a gente substitui por mal com U. É isso? Mal com L é o oposto de bem. Ele está muito mal hoje. Se a gente substituísse por bom, faria sentido? Ele está muito bom hoje? Não, né? Então, ele está muito mal. Ele está mal com L, né? Ele não está bem, certo? Pode indicar também que uma ação foi feita de modo rápido, quase imperceptível. Ele mal tocou no assunto. Então, foi feita de forma muito rápida. Então, a gente utiliza o mal com L. Ok, galerinha? Bem tranquilo o conteúdo de hoje, né? Foi apenas um lembrete. Vou deixar para vocês terem certeza de que vocês sabem esse conteúdo aí, as páginas 290 até 292 do livro de português, ok? Faça esse exercício, qualquer dúvida pode me procurar, ok? Mas eu quero ver aí quem consegue fazer. Então, um grande abraço para vocês, tenham todos um excelente dia, um grande abraço e até o próximo vídeo.